Quem come regularmente comida passada no micro-ondas certamente morrerá de câncer. Você esquentar um alimento no micro-ondas, você faz uma desnaturação das proteínas. Se você tiver um inimigo, dá um micro-ondas para ele. É um verdadeiro coice nas células. Para que serve o micro-ondas, então? Para jogar fora. Comida morta, adulterada, totalmente sem vida. Se eu esquentar um pedaço de carne no micro-ondas, não é o mesmo produto que entrou. O que vai sair é diferente do que entrou. É o eletrodoméstico mais cancerígeno do planeta. Aposente o seu micro-ondas quanto antes, se você quiser ter saúde.